esperando de camarote aqui, ó. Só, né, nos drift aqui, nos drifteiros. Ô, cara. Ó, mano, é isso, mano. Que isso, mano? Meu Deus, cara, que é isso? O cara faz drift de ré, mano. Fala galera, gente, para mais um vídeo. Estamos aqui no vídeo de MTA, moleque. Estamos aqui no server da Drift Show, tá ligado? Do Matias. Os caras manjam demais aqui no Drift, moleque. Ó, nossa senhora, fumaceira, Jesus amado, meu Deus. Pera aí, calma aí. Eu já tinha gravado o vídeo aqui, tá ligado? Só que aí o burro do Aid não ativou o microfone do gravador. Então o que aconteceu? Ficou só a merda do áudio do jogo, não ficou a minha voz, tá? Ficou como se uma bosta. Então pera aí, o cara tá me chamando aqui. Pera aí, Shimon. Então o burro do Aid não gravou, né? Então tem que gravar novamente, porque tava sem o áudio da minha voz. Então tem que gravar novamente, tá ligado? Você é burro, cara, que loucura. Tá me ensinando aí, tá ligado? O pessoal da Drift Show ainda tá me ajudando aí, o Torres me ajudou. Quem que me ajudou mais foi o... Foi o Torres, foi o Matias. E foi as pessoas da Drift Show e o pessoal aí também do Sérgio. Os caras são muito firmeza, me ajudando aí pra caramba, tá ligado? Os caras são muito beleza. O Simões que mandou eu entrar com ele. Os caras vão fazer aqui um twin muito louco. Então eu vou gravar aí, tá ligado? Pra vocês. Que depois eu faço drift pra vocês verem aí. Eu tô jogando faz um dia, tá ligado? Então eu tô muito ruimzão. Mas dá pra ter uma ideia como é que eu tô jogando aqui. Eu vou tirar a fumaceira aqui pra ficar mais suave, ó. É suave, não, mais suave, tá ligado? Errou! Então vamos ver os caras aí, driftão. Depois eu drifto um pouco pra vocês verem, tá ligado? Então vamos aí. Cara, os caras aqui é violento, né? Os caras aqui... Eita, caramba, passa um cara aqui. Violentamente violento. Vamos aí, moleque. Vamos aí, mano. Vamos ver os caras aqui fazendo drifteiro. Os caras aqui cavaleiro de pau, moleque. Cê é louco, cachoeira. Vamos ver se os caras é o bichão mesmo, hein. Vamos ver se os caras é o bichão mesmo, moleque. Vamos ver se os caras é o bichão mesmo. Vixe, moleque. Nossa, overtake, moleque. Tomou na jabiraca. Eita, mano, que é isso? Torre levou aqui, mano. Um overtake. O cara, nossa senhora, moleque. Que um over que maroto, moleque. Você é louco. Torres caiu, a torre caiu, né? Não! Nossa, olha os caras, mano. Os caras aqui é violento, moleque. Os caras mandam aqui o WTF Barbecue Drift, moleque. Nossa senhora. Ó, ó. Os caras aqui é muito drifteiro, menino do céu. Nossa senhora. Me desculpe aí pelos vídeos, né? Eu demorei muito pra postar esse vídeo aqui. Mas tem novidade pra vocês já. E o vídeo vai voltar, tá ligado? O carro vlog vai voltar, galera. Tem um projetinho aí que eu fiz, que vocês vão curtir, eu acho. Mas só pra semana que vem vai estar pronto esse projeto. Então, fiquem no aguardo. Se inscreva no canal para os vídeos novos, que vocês vão curtir. Quero estar trazendo aqui vídeo de Twin Drift aqui também do GTA. Se der certo, não sei se vai dar certo, mas vamos ver aí, moleque. O que der, nós posta e é tos, tá ligado? Violentamente violento fazendo drift. Os caras aqui é violento, olha só. Nossa senhora, estou de camarote. Estou de camarote vendo os caras aqui fazendo aqui vários drifts Marotex, ó. Nossa senhora. Nossa senhora, é overtake, moleque. Nossa senhora. Vai, nossa, olha. Os caras é violento. Os caras violentos, meu Deus, nossa senhora. Ixi, errou-se, errou. Eu vou colocar o IP aí pra vocês, na descrição pra vocês jogarem, tá ligado? E é tóis, vou pegar um carro aqui, tá ligado? Vou tentar gravar aqui novamente, né, porque eu gravei e tava sem o áudio e microfone, porque eu sou muito esperto, né? Então vamos enfrentar novamente pra vocês verem que eu tô uma beleza, nossa, uma beleza que ó, nossa senhora, um drifteiro aqui, cavaleiro de pau, tá ligado? Olha o sol, nossa, olha o solzeira. Eu vou seguir o Torres aqui, o cara muito firmeza, o cara manja pra caramba. Eu estava fazendo drift com ele, porém eu não gravei, né, o microfone, eu vou gravar novamente aqui pra vocês. E é atrás, vamos aí, moleque. O Torres tem que tomar banho, ele é um porco suíno, ele não toma banho, tá ligado? Calma aí, vou calar a boca um pouco aqui, que se eu não consigo fazer. Eu sou burro, não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo, tá ligado? Então, vamos concentrar aqui pra vocês curtir aqui o Drift Wade, que é muito ruim, né? Mas dá pro gasto, né? Um dia jogando esse bagulho aqui, né? Não dá pra ser bom, né? Ixi, Maria. Errou-se, errou-se. O negócio aqui é violento, moleque. Cê é louco. Em comparação a LFS, os carros têm uma potência lazarenta aqui, moleque. Cê é louco, cachoeira.
Bora, moleque. Bora. Vamos aí, moleque. Tentar aqui fazer um twin aqui com o Torres, né? O cara manja demais, mas eu não manjo nada. Eu tinha gravado com o Matias, estava muito bom o nosso twin, porém, né? Eu não gravei com o microfone, então ia ficar muito chato o gameplay. Então eu resolvi. Nossa senhora, calma aí. Eu resolvi não pôr e gravar novamente, né? Porque o Edge aqui é burro, entendeu? Bateu-se. O cara é desumilde, o cara manda aqui já o back já aqui, filho. Cê é louco, moleque. É que está queimando aqui, ó. Tá queimando o pneu, né? Tô na brisa aqui do pneu, né? Porque, né? Brisei aqui só cheirando aqui a borracha, moleque. Oxi. Ô, mano, o cara manja demais aqui, velho. Cê é louco. Eu não sei como esse cara consegue fazer transição tão suave assim. Eu demoro pra caramba pra virar o carro, velho. Tem demência, eu acho. Acho que é eu. O problema sou eu. Meu Deus do céu. Mas então, galera. Eu tava jogando aqui, tá ligado, né? Porque eu sou burro. Eu gravei, mas tava sem microfone. Eu joguei com um cara aqui, mano. Fui de camarote lá dele, lá dentro do carro, mano. O cara faz o drift de costa, mano. O cara é o Michael Jackson dos drifts, tá ligado? Hashtag Michael Jackson não morreu, tá ligado? Porque o cara faz drift de costa. É esse Naroc aí, ó, que vocês estão vendo aí no canto superior esquerdo. Ele fez drift de costa, mano, tá ligado? Quando acabar aqui o Twin, com o Torres aqui, eu vou chamar ele pra ele fazer de novo. Porque o bagulho achou incrível, mano. O cara é Michael Jackson, tá ligado? Não se preocupem, Michael Jackson não morreu. Vocês vão ver novamente. Vocês vão ver agora, exclusivamente, Michael Jackson aqui. Fazendo drift, né? E os caras ricos do pântano aqui. Quem nunca, né? Quem nunca se sentiu na pressão aí dos caras? Ai, tomei overtake. Tomei overtake. Meu Deus, Ju. Oxi. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado, tá ligado? No vídeo de MTA, é um vídeo diferenciado aí, né? Espero que vocês tenham gostado aí, tá ligado? Eu tô jogando aqui faz um dia no MTA. Foi o Matisse que me chamou, então tô muito ruim. Mas a galera da Drift Show tá me ajudando pra caramba, tá ligado? Então, eu espero aí ir lá doir e mostrar vídeo pra vocês com mais qualidade do Drift, né? Porque o Drift foi uma porcaria. Espero que vocês gostem aí. Dê um like se vocês curtiram. Se inscreva no canal para novos vídeos. O carro vlog vai voltar aí novamente. Aguarde aí que terá vídeo no canal, tá ligado? E é tóis. Valeu, falou, falou, valeu. Valeu a Drift Show aí que tá me ajudando aí. Os caras aí, Zica do Pântano. E é tóis, mano. Fui! Falei, galera, esqueci aqui de gravar pra vocês o Naroc, o Michael Jackson do Drift, tá ligado? Então vamos aí, ó. Vocês vão ver, mano. Vou entrar de camarote aqui, malandramente malandro. E vamos aí, moleque. Vamos aí. O cara fazendo um drift muito sinistro, moleque. Ó, o Michael Jackson, ó. Selo, cachoeirão de camarote aqui, ó. Só, né, nos drift aqui no drifteiro. Ô, cara. Ó, mano. É isso, mano. Que é isso, mano? Meu Deus do cara. Que é isso? O cara faz drift de ré, mano. O cara faz drift de ré, mano. Ele não consegue fazer o bagulho nem normal. O cara vai lá e me humilha, né? O cara é insano aqui. O cara é Chuck Norris do drift, né? Meu Deus do céu. Que é isso? O cara faz drift de costa, mano. O cara tem olho na nuca, não é possível, que é isso? Eu querendo fazer o drift normal, não consigo, o cara vai lá e me humilha, né? Mas tudo bem, né? Eu quis mostrar pra vocês também com o Jackson aí, espero que vocês tenham curtido. Naroc manja pra caramba. Esse cara manja demais, mano. Esse Naroc merece o Oscar, porque, cara, meu Deus do céu, mano. Ixi, não, voou-se. Não, o cara, tipo, voou-se já ele no drift violentamente, cara. Pelo amor de Deus, mano. Que é isso? O cara é o Chuck Norris? Que é isso, mano? Você é louco, cacetóide. Vou até parar aqui de ver, porque senão eu vou ficar meio depressivo, né? Vou ficar, nossa, que bosta que eu sou. O cara faz de costa, de frente, de costa. Meu Deus do céu, o cara vai pra lá, vai pra cá, sobe. Shift 1, R1, Select. Meu Deus do céu, velho. O cara aqui é violento. Olha isso. Olha isso. O cara faz a curva milhão, mano. O cara faz a curva milhão, já vira, já doce, virou-se de lado. É a dança do Siri. É o caranguejo de lado, ó. O cara vai de lado, cara. Deu um walk. Deu um walk, moleque. Ixi, errou-se. Errou. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado aí, mano. O cara manja, vai falar que não manja. O cara vai com o Jackson do Batman aí. E é toy, tá ligado? Espero que tenham gostado aí. E é isso aí, moleque. O cara é muito rico aí na Rock. Representou aí o Michael Jackson, tá ligado? Michael Jackson não morreu. Hashtag bolado. E é isso. Fui!